Ei, gente, boa tarde. Hoje eu vou fazer um queijo aqui, gente, mas não é de kefir, porque muita gente não tem o kefir e quer fazer o queijo, não sabe como que eu vou fazer meu queijo, que eu não tenho kefir. Vou ensinar como fazer o queijo sem kefir, tá bom, gente? Deixa eu trazer aqui, vou pra cá. Gente, eu coloquei 1 litro de leite aqui. Aqui eu já falei que é um negócio que eu faço meu queijo, que eu não tenho queijeira, negócio de fazer queijo. Panho aqui para a água sair, vou pegar o pano de galinha, pôr aqui, entendeu, gente? Vocês pegam um pano limpo, gente, tá? Já tá lá o pano, ó, pega um pano limpinho, gente, coloca, já tá o pano aí. Aqui tem 1 litro de leite, gente, a caixa tá aqui. 1 litro de leite que eu pus aqui nessa marmita aqui, tá? Aí, o que nós vamos fazer? Nós vamos pôr 3 colheres de vinagre, qualquer vinagre, viu, gente? 3 colheres de sopa, ó. 2 3. Só isso, gente. Nós vamos fazer nosso queijo. Porque você vê aqui, eu tô sentindo meio escuro. Gente, aí vocês já tá talhando, gente. Já tá talhando já, entendeu? Dá uma mexidinha. Ó. Já tá talhando, gente. Olha isso aqui. Já tá talhando. Ó, olha a colher, tá, gente? E eu tô achando que eu coloquei o leite, muito leite aqui, né, gente? Ó, olha o talhado aí, ó, ó, tá? Faz isso, gente, não tem kefir, não vai ficar sem queijo, faz o queijo assim mesmo, entendeu, gente? Faz o queijo assim mesmo, sabe? É pra vocês verem, gente, ó, tá aí, ó. Então, não tem o kefir, faz isso, qualquer vinagre, gente, não tem problema. De álcool não, tá, gente? Eu pus de maçã, 3 colheres, tá bom? Coloquei o de maçã. Na hora que vocês verem que tá quase fervendo, gente, vocês abaixam o fogo, tá bom? Ó, vocês verem. Tá o paninho branquinho aqui, gente, limpinho. Paninho limpinho, branquinho, tá bom? Tem que ser, gente, né? Depois de comer tem que ser. Abaixa, que eu quero ferver. Abaixei. Desliguei, gente. Ó. Olha a água, gente. A água. Vou pôr aqui. Deixa eu pegar um pano. Você vai fazer isso aqui, gente, ó. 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 Tá, gente. Olha pra vocês verem aqui. Não precisa ficar apertando, gente, ele nem nada. Olha a água. A água dele, gente, se vocês quiserem, pode fazer broa, queijo,
Pode fazer o que você, ok, broa, bolo, pode fazer o que vocês quiserem, gente, entendeu? Vocês vão deixando, tá? Aqui, vocês podem sair fora da água, a água deles já pode, vocês podem usar para fazer qualquer coisa, gente, aqui, entendeu? Aqui, ó, tá o queijo, entendeu? Vou passar para cá, por quê? Porque, gente, aqui, gente, ó. Entendeu? Ó, vocês vão deixando escorrer, gente. Deixa escorrer. Não coloquei sal, vocês viram, eu coloco sal depois. Entendeu? Um pouquinho de sal, gente, aqui pouquinho, gente, tá aqui, ó, fiapinho de sal, entendeu? Olha esse aqui. Vocês viram que eu não espremi nada? Eu não espremi nada, gente. Nada, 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 ó. Olha aqui. Ó. Olha aqui o pano. Não jogou quase nada, gente. Passar uma água. Aqui, ó. Vocês vão amassar agora. Cacete de um queijinho, né, gente? Eu vou ver se eu arrumo uma vasilhinha menor, gente. Porque 1 litro de leite não é nada. 2 litros ou 3 para dar queijo mesmo, tá, gente? Então eu vou mostrar para vocês aqui. Tá? Eu vou voltar com ele. Aí, gente, olha aqui, tá? O queijo. Gente, pode comer sem culpa nenhuma que não engorda. Isso aqui é lactobacilo vivo, gente. Não tem problema nenhum. Por quê? Porque o vinagre tira também, gente, entendeu? O vinagre tira. Por que que taia? Porque o vinagre cortou tudo. Tá, gente? É a mesma coisa. Não é porque não tem o kefir que não vai fazer. Pode fazer. Aí, ó. Tá? Pode fazer, à vontade. Faz o peso. Ó. Eu volto com ele aí, gente, mostrando pra vocês. Tchau. Fica com Deus. Beijo.